A arbitragem do jogo vem toda do Distrito Federal. Rodrigo Raposo é o árbitro do jogo. O árbitro assistente número 1, José Reinaldo Júnior. E o árbitro assistente número 2, o Daniel Henrique Andrade. Repito, o trio todo do Distrito Federal. Houve uma rápida cerimônia. Obrigado, Caio. Conversando ali com os dois técnicos, tendo um pouquinho de trabalho, tentando dar agilidade o Rodrigo Raposo. Mas é uma outra história, um outro ambiente. Claro que tem que se cumprir o horário, né? Estava prevista essa festa, que se entrasse um pouquinho antes, né? Temos uns 3 minutinhos ali de atraso. O árbitro vai tomando as últimas providências, observando ali o equipamento de trabalho com os árbitros assistentes. E aí sim, autoriza, mexe na bola. Está valendo a rodada 38, última rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. O clima durante toda a semana, a partir do momento que o time subiu, teve uma festa enorme na chegada. Manda sua graça, já a gente confirma porque tem gol na rodada. Ó, a bola chegando aqui para o Berquinho, já subiu a bandeira. Podemos confirmar agora, tem gol na rodada. Douglas Baggio. E aí depois dá uma zagueirada lá o Daniel. Falta do Pedro Ken. O Dalberto com 8 gols é o artilheiro do ABC, perdão, nesta Série B. E o Pedro Ken faz a bola chegar até o Richardson. Falta forte sobre ele. Ele tentava escapar lá da marcação, ó. Chegou atrasado, fez sim. Tem aqui o Cafu na esquerda, se quiser. Falta nele. E eu informo que Nico Lopes. Opa! Chegada mais forte agora do Jardel. Bem próximo ali ao Raniel Ribeiro. Imediatamente o árbitro da partida, o Rodrigo Raposo, chegou lá para pedir calma na jogada. Olha lá o Cafu. Falta no Elton. Sobre o Cafu e essa aí, ó. Sobre o Elton. Legal, tá na cara do gol. William Potter cruzou, Nico Lopes. Atacar o ABC, claro. Vai, tenta um contra-ataque, apesar do Ceará não ter dado tanto espaço. Mas tenta chegar ali de fora, um chute de fora da área, como a gente tem dito aqui. O Ceará não. O Ceará trabalha, espera. Precisamente uma bola, uma estocada, uma arrancada de alguém, um lançamento. Jardel escorregou, conseguiu ficar de pé e depois sofreu uma pancada ali do Lima, que vai ser divertido com o cartão amarelo. Você vai ver que o Jardel, quando vai para a bola, dá uma escorregada. Ah, esse foi o lance que o Lima reclamou de falta. Aí depois ele vai lá e ó, dá uma chegada forte. Subiu a bandeira. Dalberto está em posição de impedimento. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Tinho toca a bola para Leandro Carvalho. Falta nele. Livre, devolução para o Ricardinho. Botou na frente. Cruzamento. Subiu a marcação. O Edson está desesperado, hein? Mais uma vez o lance, ó, o cruzamento e o Danley. Quando o Rodrigo Raposo apita o fim do primeiro tempo, aqui na Arena Castelão, de 0 para o Ceará, 0 também para a equipe do ABC. A gente vai acompanhar apenas isso aí, ó. A saída de bola, autoriza o árbitro Rodrigo Raposo, mexe na bola, o ABC está valendo o segundo tempo. Ele se apresentou para receber o Raul, ameaçou bater, preferiu tocar, subiu a bandeira. O Ricardinho em posição de impedimento, o Ricardinho até apontou para o Raul, que a jogada não era com ele. Era no meio com o Elton. Se bem que o Elton também estava em posição de impedimento. Com a presença do Roberto pelo lado direito. E o bom começo do segundo tempo do... Dois caras se machucam no primeiro tempo. Só falta uma substituição. Deles, para ser utilizado em campo, fica mais complicado com essas duas substituições por contusão. Olha o Caio tá me chamando. Diga, Caio. É, falando ainda do Rafael Costa... Tem toque de mão. E o Arez vai tentar chegar. Ele, Cafu. E o Cafu sentiu. É, lance complicado.
nem os jogadores do ABC reclamaram. Para ter um papo tal com o Chamusca, e o Chamusca acabou preferindo chamar o Valdo, o zagueiro. Se entra o Túlio, também está na conta. Olha a movimentação para o Adriano Pardal. Vem cruzamento para a área, o toque de cabeça, meio de costas. E teve um choque cabeça com cabeça, por isso que o árbitro imediatamente paralisa o jogo. Uma atenção dos dois departamentos médicos, a gente está revendo o lance. Zero para o Náutico, a gente está revendo o lance aí, o árbitro não marcou falta não. Aí Jardel, toca até o Berguinho, já subiu a bandeira. O 16 está em posição de impedimento. E a equipe do ABC vai para a segunda alteração. Você viu ali o Daniel Henrique Andrade, o árbitro assistente número 2, que pegou a jogada irregular. Pegou o Berguinho em posição de impedimento. Richardson. Olha lá a bola para o Pedro Ken. Pegou no braço. Competição esta em que o ABC estava até ano passado. Ganhou do Danley, botou na frente, ainda o Carvalho, limpou a marcação, Maicon Leite, na hora que foi, bateu pro gol. E o árbitro tá lá fazendo aquele sinal de que foi na bola. Esse é o lance aí, ó. O Maicon Leite tenta chutar, é travado, depois ele tenta de cabeça, parece que tenta de cabeça. Vai caindo e mergulha. Vontade, né, de jogar. O Leandro Carvalho impressiona pela força física e tal. E tem um bastidor interessante sobre esse jogador. O primeiro, o segundo, o terceiro. Aí dominou o Leandro Carvalho, lá vem cruzamento para o Roberto, Maicon Leite! Gol! A bola chegou na esquerda, o cruzamento do Leandro Carvalho passou pelo Roberto e o Maicon Leite dominou. E é o tal do bate-pronto, hein? Forte cruzado, não deu para o Edson. 36 minutos, Maicon Leite, 1 para o Ceará, 0 para o ABC. Vai cair com o Berguinho, tapa à frente, passou do Pedro Ken. É que o Berguinho acabou escorregando e o árbitro está pegando um toque ali do Berguinho. Novo Rexona antibacterial mais invisível, você duplamente protegido. Você tem vários exemplos pelo Brasil. E aí sai de um rival para o outro, conquista o acesso, está nas graças da galera. Pediu falta Leandro Carvalho, é apenas o tiro de meta. Trazer um algo a mais para esse jogo, mas não dá tempo não. Apita Rodrigo Raposo, termina a caminhada do Ceará na Série B do Campeonato Brasileiro. A temporada 2017 tem o seu ponto final. Apita.